Tem gente que acha que um reboque desse, um reboque para carro, sai mais caro do que um reboque para moto. Por causa do tamanho, por causa do... Ele ser todo maior e vai se usar num carro, né? Pessoal, a diferença é muito pequena, a diferença, bem pequenininha. Se você for comprar tudo novo, esse reboque sai mais caro. Mas se você é serralheiro e for dar uma arranjada, uma reciclada, esse reboque aqui vai sair mais ou menos o mesmo preço desse. Por quê? Uma pequena dica para vocês, mas que é muito importante, ó, presta atenção. O pneu desse aqui são pneus retirados de carro, pneus retirados dos veículos que rodam na pista e não podem estar usando pneu que está mostrando quase o arame, pneu que está liso, pneu que tem algum defeito. Dá para usar no reboque. Aí você consegue comprar um pneuzinho desse por R$30, na minha região aqui até por R$25 a gente compra um pneu desse que dá ainda para usar no reboque. Um pneu para reboque, esse pneu custa R$130, dá praticamente para comprar 4, 5 pneus desse aqui. Então é um dos motivos. A calha, a roda, o aro, um aro desse dá para você comprar ele, um aro para carro, na sucata dá para você comprar um aro desse aí por R$40, R$50. Aqui na minha região, pessoal, um aro desse aqui, R$40, R$50. Um aro desse aqui, você não encontra na sucata. Você não encontra na sucata de jeito nenhum. Jamais vai ter na sucata, muito difícil, na minha região não tem. Um arozinho desse aqui, para estar vendendo ele na sucata. E ele custa R$130, R$140. Dá para comprar quase 3 desse aqui. Então, no aro e no pneu, já se tem aí uma grande diferença. Dá pausa aí. Eu dei pausa aí por causa do cachorro que tava latindo aí. Sim, eu tava na parte das rodas, que as rodas a gente já deu para ver a diferença aí de preço, né? Os fechos de mola. O fecho de mola para um reboque normalzinho, um reboque tradicional para carro, é praticamente o mesmo fecho de mola do reboque pequeno, do reboque para moto. Então, sai quase a mesma coisa aí no fecho de mola. Só vai ter aquela diferença de preço nos materiais do reboque grande para o reboque pequeno na parte do ferro. Porque esse reboque aqui vai pegar mais ferro. Ele vai pegar mais madeira para fazer o lastro. É aí que está para... que tira a diferença dos pneus. Então, um reboque desse e um reboque desse sai praticamente empatado. A mesma coisa, o mesmo valor. Aqui para mim, na hora de eu fabricar um reboque desse ou um reboque desse, esse aqui sai por R$2.500, mais ou menos, e esse aqui sai por mais de R$2.000 um pouquinho. Quase a mesma coisa. Então, por que esse vídeo? Para dizer a vocês que é o seguinte, na hora de fazer um orçamento, dá para você ter aquela noção que um reboque pequeno não pode se fazer ele aí por R$1.500, R$1.600, que vai lhe dar prejuízo com certeza. Ah, mas um reboque de carro dá para fazer por R$2.100, R$2.200. Se der, para mim aqui não dá para fazer, esse daqui você tem que fazer também por R$2.000, R$2.100, por aí assim, porque senão você vai ter prejuízo. Esse reboquinho para moto é o bicho, ele sai caro. Então galera, o vídeo é esse, fazendo para vocês mais ou menos aí, para você não estar se atrapalhando na hora de fazer um orçamento para fazer um reboque que nem esse ou que nem esse. Tamo junto, até o próximo vídeo.